Pedindo a Deus uma resposta. O inimigo tem entristecido o teu coração, travando as portas. Deus não te esqueceu e nem te desamparou. Está sempre por perto. Lança tua ansiedade aos pés do Senhor e vamos profetizar que vai dar certo. Vai dar certo. Os sonhos e projetos que o Senhor te deu, é só ficar no centro da vontade de Deus que vai dar certo. Quando chamamos a existência aquilo que não existe, se torna concreto. Continue a profetizar que vai dar certo. Teus sonhos, projetos, põe na mão de Deus que vai dar certo. Tua cura, tua bênção, pode orar. Deus não te esqueceu e nem te desamparou. Está sempre por perto. Lança tua ansiedade aos pés do Senhor e vamos profetizar que vai dar certo. Vai dar certo. Os sonhos e projetos que o Senhor lhe deu, é só ficar no centro da vontade de Deus que vai dar certo. Quando chamamos a existência aquilo que não existe, se torna concreto. Continue a profetizar.